A gente vai gravar que toda criança faz na chuva. Eba! Eu adoro chuva. Você gosta? Se você quer assistir, então vem! Banho de chuva. As crianças tomam banho de brinca. Ai, que legal! Tá gostoso, filhinha? Tá. Ai, que banho gostoso de brinca. É bom que eu vou aproveitar só toda sozinha. Toda criança gosta de cantar na chuva. Mas é soldado, cabeça de papel. Quem não mata direito foi pego no papel. M, é que mata. Toda criança gosta de beber água na chuva. Ai, como é gostoso de água da chuva. Mas não que tem só eu pra brincar. Depois que eu vi que montar aqui, foi pra escola. Todas as crianças gostam de brincar no brinquedinho de água, na chuva. Já poderia tudo. Mas acho que tá chovendo, né? Já tá molhando. Ai, que cabelo. Deixa os baldes pra eu poder encher. Vou encher daqui primeiro. Agora eu vou xingar aqui. Ai, ai. Vou xingar, chuva. Outra chuva. Ai, que legal. Ai, ai, é muito doido. Que divertido! Ia se vingar na minha mãe. Vai pra lá. Toda criança gosta de colocar assim na água. Splash, splash, splash. Splash, splash, splash. Splash, splash, splash. Vou pegar aqui. Ui! Agora vamos! Bate, bate, bate! Toda criança gosta de brincar com guarda-chuva. Na chuva. Mamãe, você pode pegar o guarda-chuva pra mim? Guarda-chuva? Mas você tá toda molhada, por que você quer guarda-chuva? Você tá tomando banho? É por causa que eu quero brincar. Tá bom, Valentina, eu vou pegar. Tá de guarda-chuva, não tô me molhando. Essa chuva é forte. Ai, esse guarda-chuva não é muito forte. Sai, sai. Ai, ai. Ai, ai meu Deus, ai meu Deus. Não! Não, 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 não. Sai, não, sai, não. Ai. Toda criança gosta de girar o guarda-chuva. Isso é. Parece um barco de carroção. Barco de carroção. Agora o guarda-chuva vai virar uma piscina. Pega a água, mamãe, vai. Ah, Valentina. Nunca vi uma luz ser piscina, viu? Só na sua imaginação. Vou sentar. Não, você vai quebrar o guarda-chuva. Bota a tua bonequinha aí. E da minha bonequinha? A Gabi. Pessoal, eu vou continuar brincando aqui. Mas o vídeo acabou. Tchau. Dá joinha pra valer. Dá joinha pra valer. Dá joinha pra valer. Tá viu?